fazer agora, então, com repetição? Isso. Voz é muito boa. E eu não estou falando isso aí para te agradar, não. Estou falando porque eu ouvi o canto e também não foi porque eu te ajudei a fazer. Foi porque eu ouvi o canto aqui e o canto, ele é muito show. Tá? Com voz, todo mundo reclama do chiado do prato FH, esse não tem chiado. Sabe, meu amigo, é muito importante você continuar vendo esse vídeo até o final. Veja só, nele você vai ouvir agora o canto ou a edição que eu fiz com o Renato Souza, lá de Itajaí, Santa Catarina. Você vai escutar a sequência com repetição. Veja o vídeo até no final, porque o Renato vai estar falando sobre a percepção dele. Eu fiz uma edição e coloquei ele aqui falando o que ele achou de interessante desse trabalho de edição. Então veja o vídeo na íntegra, você vai ouvir agora, escute portanto agora o áudio para você entender agora a sequência com repetição. Essa edição foi feita juntamente com Renato Souza, lá de Itajaí, Santa Catarina, dono do Criatório Prorrogação. Eu vou colocar depois da minha explicação toda a percepção que o Renato Souza ele teve sobre esse canto. Então tudo começa aqui com os três pialados, os três plios no começo das cantadas. Depois que você escutou os plios, tem aqui uma cantada com seis repetições. Aí fica, no caso, 18 segundos de cantada para cantada. Vem uma cantada agora com três repetições. Mais uma vez, 18 segundos de canto para canto. E agora vem uma cantada com 9 repetições. Então é isso, pessoal. Esse aqui, ele é o módulo, né? Esse aqui, ele é o módulo. Esse módulo vai se repetir durante o período que você adquirir aí no site. Eu tenho essa sequência com 30-15, 20-20, eu tenho essa sequência com 30-30, 45, tem várias opções, você escolhe a que mais lhe agrada. Sempre vai ter o tempo de canto e o tempo de pausa, é muito importante para vocês. Continue vendo o vídeo, você agora vai ver a percepção do Renato Souza, lá de Itajaí, Santa Catarina, o dono do Criatório Prorrogação, ele mesmo. E depois você deixa aí embaixo um comentário dizendo o que que você achou também, tá bom?
fazer agora, então, com repetição? Isso, Deixa eu você ver pode aqui. usar aí, ó, o três pliu, você pode apagar aí as quatro cantadas e deixar a primeira de seis. Então, nós já vamos entrar com a primeira de seis. Isso. Em seguida você entra com uma de três. Uma de três. Exato. Você deixa essa de seis, você pode deixar a outra com 18. No caso, 18 de canto para canto. Isso. Agora você busca de 9. Agora você pode deixar 18 ali. Seria Essa daí. 6, 3 e 9. 6, 3 e 9. 6, 3 e 9. Essa gravação aí eu quero uma cópia. Assim que eu finalizar aqui, eu vou te mandar. É, aí o que acontece? Se tu quiser gravar num cartão de memória isso aí para mim, te dar meu endereço e tu pode encaminhar um desse daí pro Sedex. Eu vou fazer dois cartões de memória. Eu vou te mandar o com e o sem. Tranquilo, fica tranquilo que você vai receber aí. Eu queria que você relatasse aqui, né? Porque eu te mandei o canto para você colocar no teu aparelho. Eu queria que você falasse aí qual foi a impressão que você teve quando você escutou aí no teu aparelho, no seu alto-falante, no, no seu, nos seus equipamentos que você utiliza aí. É, quando você mandou esses dois cantos para mim, eu botei ali no aparelho. Então eu ouvi o canto, né? Coloquei para ouvir. Rapaz, fiquei bem impressionado com a voz que ficou, sabe? Uma voz muito limpa. Nem imaginei que ia ficar com a voz tão boa assim, tão limpa como ficou. E uma voz cheia, sabe? Feito do prato FH. E eu gostei do andamento, bem, um andamento bem bom, andamento para frente. E ele vem com aquelas 3, 3, 3 e 5 batidas, né? Depois 3, 3, fecha com 6 batidas. Muito, muito bom. O andamento parece um coroa cantando, assim, com aquela voz gostosa, voz aveludada, cheia. Que o curió é o imitador, né? Então o curió que pegar aquele canto ali, com aquela voz aveludada que tem ali, aquela voz cheia, o andamento para frente, fazendo aquelas variações de batida, é um craque, viu? Passarinho para se destacar no Brasil. A gente tem que ver uma alegria na alegria dos outros, sabe? Para motivar a gente a criar, para motivar a gente saber que pode também fazer um desse nível. É difícil, é, mas é o que motiva a gente é você ouvir um passarinho diferenciado. E esse canto que você editou ali, rapaz, ele tem condições de fazer pássaros de grande apresentações em torneio, de grande qualidade de canto e repetição, porque o canto é perfeito. A voz é muito boa e eu não estou falando isso aí para te agradar, não. Estou falando porque eu ouvi o canto e também não foi porque eu te ajudei a fazer. Foi porque eu ouvi o canto aqui e o canto ele é muito show. Tá? Com voz, todo mundo reclama o chiado do prato FH, esse não tem chiado, entendeu? E aí ele vai realmente fazer a variação de batida, ele vai fazer o passado de qualidade de canto em termos de tudo. E é o canto que eu também vou tocar, só que eu não gosto de tocar o sem repetição, não. Vou tocar o corretão. É 6 Samaritá, 3 e 9. E eu gostei. O Renato Souza, né, do Criatório Prorrogação de Itajaí, Santa Catarina, ele me autorizou a colocar aqui o uso da imagem dele com o canto que nós elaboramos. É um preço simbólico para vocês poderem baixar toda aquela nossa edição que nós fizemos aqui.